Olá, meus amigos do Musical Box. Em 1968, os Beatles foram para a Índia. O objetivo era desfrutar de um retiro espiritual com o guru Maharishi Mahesh Yogi e assim aprender mais sobre meditação transcendental. Mas os Beatles não estavam sozinhos. Além de suas esposas, assistentes e amigos da banda, também estavam outros 60 alunos que pretendiam aprender e vivenciar essa nova experiência. Mas, entre tantos músicos, jornalistas e atores, foi Prudence Farrell, irmã de Mia Farrell, que imediatamente chamou a atenção dos membros da banda e não foi pela sua beleza. É que quando chegaram ao acampamento, os Beatles ficaram sabendo que Prudence estava há quase 3 semanas sem sair do quarto. Até mesmo o próprio Maharishi já havia expressado a sua preocupação e tinha enviado uma enfermeira para observá-la. Prudence era uma mulher muito sensível, de humor instável e provavelmente sofria de bipolaridade, ainda não diagnosticada naquela época, né, da década de 1960. Ela estava muito pálida e chegou ao ponto de não reconhecer ninguém, nem sua própria irmã, que estava no curso com ela. John Lennon decidiu escrever uma canção, Dear Prudence, uma linda canção que depois foi gravada pela banda em 1968 e lançada no álbum The Beatles, o mais conhecido como White Album. Dear Prudence foi a música que nós escolhemos aqui com toda essa história. Espero que vocês gostem, curtam o nosso canal, passe esse vídeo podcast para frente e voltamos a qualquer momento com o Musical Box, esse programa de músicas que traz pílulas de música com suas histórias, as performances dos artistas, das bandas e muitas outras notícias. Até o próximo Musical Box. Muito obrigado. Dear Prudence.
Música.